Quais são as competências do futuro? Puxa, eu não sei. E tem alguns estudos que você pode consultar e ler e tentar entender um pouco disso. O LinkedIn faz uma pesquisa sobre isso, o Fórum Econômico Mundial também tem, e é bacana, porque é sério, é criterioso, né? E dá alguns insights bastante interessantes, tá? Mas em vez de eu mencionar as competências que estão nesses estudos, eu prefiro ficar com algumas que na minha cabeça funcionam super bem e que já são valorizadas de certo modo no mercado de hoje, e eu acho que serão mais daqui para frente, né? Então, para mim é o seguinte: é curiosidade, agilidade de aprendizado e adaptabilidade e versatilidade.